horas da noite. Tô andando sozinho aqui no loteamento aqui, vendo as estrelas aqui, ó. O céu tá muito bonito. Só faltou uma companhia pra mim. Tem uma mulher ali na frente ali, ó. Tem uma mulher ali de chapéu. Que mulher gata, que morena. Gente, vocês têm que ver que morena que tá ali na frente. Gente, vocês precisam ver que morena. Eu vou tentar ir lá conversar com ela. Muito bonita, viu? Muito bonita, por sinal. Que mulherão. Deve ter aqui uns 2,5 metros de altura. Gente, eu vou lá tentar conversar com ela. Vamos ver se ela deixa eu filmar. Gente, a moça tá aqui, ó. Sozinha, eu vou tentar ir lá conversar com ela. Oi, moça. Oi. Tudo bem? Tudo bem, você? Ah, eu já tava bem, mas agora melhorou. Opa, obrigada. Mãe, que uma senhorita tão bonita igual você tá fazendo aqui sozinha? É, muito obrigada pelo bonita. Eu tava em casa sozinha, tava lá vendo TV, eu falei assim, ah, eu vou sair aqui um pouco aqui fora. Ah, você bem sabe, né? Aqui, ó, tomar um arzinho fresco. Olha as estrelas no céu, que é muito lindo, né? Então eu sempre, de vez em quando, eu saio para tomar um arzinho. Não, mas você é muito bonito mesmo, você não tem medo de ficar aqui sozinha, ah, não? Obrigada, não, aqui não tem problema, não. Aqui é muito tranquilo. E você, moça, você é de onde? Ah, eu sou daqui mesma. É? Mesmo, sim, eu moro aqui. Na cidade. Não, mãe, eu tô aqui, eu tô. Sabe, eu acho que tem um bom tempo que eu não vejo uma mulher tão bonita como você. Nossa, sério? Mentira! Muito bonita, obrigada, muito mesmo. Bem vestida. Muito obrigada. Você não é garota obrigada. De programa, não, é? Adoro. Não, claro que não. Ah, tá, é porque. Não, eu moro ali, lá embaixo, lá. É. Porque eu tô. Né? Aí eu tava em casa, lá sozinha. É, porque tipo, eu achei muito estranho, porque eu não sou daqui, não. Você é de onde? Eu sou de São Paulo mesmo, centro. Ah, você é de São Paulo. Sim, por isso que você centro. Você perguntou se aqui não era perigoso. É, não, aqui sim. Aqui não é perigoso, não. Sim. Aqui é muito tranquilo. É, aí eu tava... É tranquilo mesmo. Sim, aí eu tava dando uma volta aqui, aí eu te vi de longe, eu falei, oxe, mãe, o que com uma moça tão bonita igual essa tá fazendo sozinha? Ai, que legal. Sozinha aqui. Obrigada. Sozinho aqui. E você, gostou da cidade? Tá gostando? Eu gostei da cidade, sim. É uma cidade bem mais... É pacata, é a cidade do interior. É, tipo interiorzinho, sabe? Mas você não é garota de programa, não, né? Certeza, não, né? Com certeza, ah, tá, porque... absoluto. Não sou garota de programa. Ah, tá. Eu tava em casa, né? Sim. Então... Gostei do seu chapéu? Ah, obrigada, porque eu gosto do estilo, sabe o estilo... Calguel? Sei. É, Calguel, no estilo Calguel. Sei, sim. Eu gosto muito desse estilo, sabe? É, Roma. Que espelho bonito, hein? Eu posso tocar? Não, cara, você pensa que eu sou qualquer um, é? Não, só quero tocar seu pé. Sai fora. Deixa eu ver se são verdadeiros. Não, não. Calma, deixa eu ver, moça. Ô, moça, por educação, eu posso ver se são macios? Você vai levar tapa na cara. Não, calma, moço. Desculpa. Ah, vamos vai voltar. Levar tapa na cara, não, desculpa. Vem com ousadia comigo. Desculpa, então desculpe pela brincadeira, sabe? Ah, que... imagina. É porque, entendeu? Desculpa, porque eu achei que você era uma mulher promíscua, entendeu? Aí eu falei assim, eu queria apertar os peitinhos dela. Mas então desculpa pela brincadeira. Eu juro que eu nunca mais vou fazer assim, ó. Entendeu? Não... Então, desculpa, moço, eu juro que eu nunca mais vou fazer isso aqui. Ah, sai para, seu ousado. Não, agora, voltando ao assunto... Você é moça de família. Não, né? Nunca nem vi. Tá bom, desculpa. Mas, voltando ao assunto aqui, e aqui em Cajamar, tem muita coisa para fazer aqui? Ah, boate, é. Baladinha... Ah, tem as baladinhas. Pelo seu jeito, boates. Acho que você curte uma baladinha. Ah, né? Sim, eu curto, eu gosto do estilo country, sabe? O estilo cowgirl. Eu gosto desse estilo, eu só saio desse jeito assim. Que bom que você entendi. Gostou, que você gosta do estilo. Ah, eu gostei sim do estilo. Que bom. Tá muito bonitinho. Ah, obrigada. É. Obrigada mesmo. Muito obrigada. E eu tava pensando aqui, eu tô aqui sozinho aqui, caminhando por aqui. Eu não conheço a cidade. E eu achei a senhorita muito simpática, muito bonita, sabe? Muito agradável. Obrigada.
Eu queria te perguntar, será que você não quer ir me apresentar a cidade, não? Ah, pode ser. Cadê seu carro? Carro? É, o carro. Não, é que eu tava dando uma caminhada a pé mesmo, porque, sei lá, eu tava vendo as estrelas. Ah, não, aí fica difícil. Se você tivesse um carro, eu não ando a pé. Não, mas a gente vai conversando, vendo as estrelas, ó, tá muito bonito por sinal. Ah, não, obrigado, eu não ando a pé não, prefiro ficar aqui. Vamos, moça. Ah, não. Por quê, por favor? Não, eu não ando a pé não, obrigado, não, a pé não, não cola, né, não rola, né. Ah, mas moça. Se eu tivesse pelo menos um carrinho aí, pelo menos 2013, aí já... Moça, mas eu não tenho carro. Ah, mas aí fica muito difícil, viu? Vamos, moça. Não. Por que você não quer ir? Fala o motivo. Ah, eu não saio a pé, sabe? Eu sou uma moça muito requintada. Olha pra você ver, ó. Olha, se você tivesse... Ah. Você tivesse pelo menos... Fusquinha, você anda de Fusquinha? Fusquinha. Hilux. Hilux? Hilux. A Calguel gosta de andar de carro Hilux. Se você tivesse um outro, pelo menos outro carro mais... Mas você não tem nenhum carro, anda a pé, pra mim não dá. Você é grandinha, hein? Você acha? Obrigada. Mas o problema é que você não é humilde. Ah, eu sou super humilde. Você não é humilde. As minhas amigas falam que eu sou muito humilde. Ah, elas... Né? Falam assim, nossa amiga, mas você é humilde. Ah, aí eu não falo, sei que é. Então, eu sou humilde mesmo. Eu sou muito humilde. Eu posso pedir uma coisa? Pode. Vem aqui. Dá uma voltinha. Aí, ó. Gostar? Tá, mais um. Vai. Tô passando um avião. Ei, eu gostei. Gostar, amigo? É, eu gostei. Ó, eu gostei de você porque você é alegre, ó. Ah, obrigada. Mas vamos dar uma volta comigo. Não, obrigada. Não, beleza, então. Você é uma interesseira. Eu não sou interesseira. Você é interesseira, eu sim. Você é interesseira, não. Sim. Eu não sou interesseira. Você é interesseira. Interesseira, você não é humilde. Você quer que eu vou... Piranha. Piranha você. Piranha você. Você tá aí, você é garota de programa. Eu não sou programa, não. É assim, você tá aí na esquina, ó. Você é garota de programa. Eu não sou mulher de família. Você é garota de programa. Você tá aqui. E daí, seu filho? Garota de programa. Você tem alguma coisa contra? Eu não sou garota de programa. E se fosse também, o que tem? É uma... Não tem, né? Não tem problema nenhum se eu fosse garoto de programa, mas eu não sou garoto de programa. Olha, eu te dou eu sou uma mulher requintada. Sou um calguel. Eu te dou um muito celular. Muito bonita. Eu te dou um celular se você quiser dar uma volta comigo. Não, obrigado. Tchau, eu vou embora. Tchau, eu também vou embora. Vai. Tchau, olha lá, olha, toda torta, olha. Toda ela anda toda torta, olha. Então vai embora, vai, mete pé, vai. Vai, segue o caminho. Vai. Gente, vocês viram que mulher interesseira? Vocês viram? Eu não gosto de pessoas assim. Muito interesseira pro meu gosto. Bonita, ela é muito bonita. Não, apaixonei por ela, mas muito interesseira. Gente, aqui na rua tem um carro muito bonito. Olha, imagina se eu tivesse um carro desse. Olha, que carro bonito. Eu acho que com certeza ela sairia comigo. Mas como eu não tenho dinheiro, não tenho carro. Esse carro aqui é muito bonito, ó. Esse carro aqui, ó. Mas como eu não tenho dinheiro, não tenho carro, ela não anda comigo por causa disso. Agora imagina, gente, se eu tivesse um carro desse, hein? Imagina, olha que carro bonito. Muito bonito. Será que ele abre? Gente, o carro abriu, gente. O carro abriu. Eu não tô nem aí, eu vou entrar nesse carro aqui. Não sei de quem que é esse carro. Tá com a chave na ignição. Ah, eu vou pegar esse carro aqui. Eu vou buscar aquela mulher lá. Eu não tô nem aí, gostei dela. Aliás, eu vou ser diferente. Ela foi muito interesseira comigo. Eu não gostei dela. Eu não gostei dela. Eu vou pegar esse carro aqui. Eu vou pegar esse carro aqui. Vou chamar ela pra andar. E vou acelerar com ela. Só pra ela pagar o que ela fez comigo. Ela tá ali parada. Ela vai me pagar agora. Vou chegar bem devagarinho. Ela tá me olhando, ó. Eu acho que ela não sabe o que eu... Não, mas ela tá me olhando. Vou chegar lá, ela aqui, ó. Ai, tá vindo um carro ali, acho que é agora que eu vou achar o crush pra me dar uma passeada aqui na cidade, que vem só completar um aqui a pé hoje. Oi, moço. Vem só completar um aqui a pé hoje.
Oi, moça. Oi, moço. Tudo bem? Tudo bem, você? Ah, eu tô ótimo. Nossa! Tá me conhecendo? Que lindo conhecendo você, menino. Você não me conhece? Que lindo carro! Que maravilha de carro! Parabéns! Nossa! Parabéns! Nossa! Que carro lindo! Olha. O carro é um pé prata, né? Nossa! É um pé prata, né? Nossa! Menino! Você tava lembrando de mim? Ah, menino! Você tava lembrando de mim? Ah, acho que eu tô lembrando! Acho que eu tô lembrando de você! Você acha? É, nossa! Nossa? Uai! Nossa! E agora, você quer sair comigo? Agora é diferente, né? Você não tá a pé. Ah, então quer dizer que se eu tivesse sem o carro, você não queria ir comigo? Ah, não é bem assim que eu não queria ir com você, né? É porque a pé ficava meio difícil de a gente andar, sabe? Vem cá, me dá sua mãozinha. Sim, me dá sua mãozinha que eu vou te levar até o carro. Só não repara que tá um pouquinho bagunçado, viu? Ai, não tem problema não. Pera, essa é a luz fria aqui, deixa eu... Ela ali atrás, ali, né? Sim, ah, que legal. Me dá uma mãozinha? Muito obrigada. Agora vou andar de carro. Entra ali, vai, pode entrar. Ai, que carro lindo. Ai, que lindeza. Ai, que maravilha de carro. Ai, menino. Tá feliz? Ai, tá muito feliz. Põe-se em segurança, viu? Vai precisar. Então vamos dar uma voltinha? Vamos dar uma voltinha, quero conhecer. Quer conhecer a cidade agora? Agora você quer, né? É, com você de carro. Nossa, que lindo. Você gostou aqui do símbolo aqui do cavalo? Amei, amei, adorei tudo. Que carro lindo. Então vamos, né? Nossa, vamos. Então vamos. Bora, bora dar uma voltinha com essa moça? Você vai morrer. Gente, agora eu vou levar essa moça linda que tá aqui do meu lado pra dar uma voltinha de carro. Ai, obrigada. Agora eu vou dar uma voltinha de carro. Gostou, né? Amei. Nossa, um carro. Mas agora eu te pergunto, e se eu chegasse aqui de bicicleta, você iria também? De bicicleta? É. De bicicleta? É, peraí. Eu acho que seu batom borrou um pouquinho. Mas tá bom, tá lindo do mesmo jeito. Ai, obrigada. Você pode segurar a câmera pra gente ir? Sim, posso. Tá bom, grava aí. Tá embaçado. Você já se grava, moça, mas eu vou limpar aqui ainda, né? Você é muito meiga, sabia? Ai, obrigada. Posso... você quer com ação ou sem ação? Ah, eu gosto de ação. É? Ação. Certeza? Cheitei! Você gosta de ação? Ai, chama! Ai! Você vai ficar no meio do mar. Interesseira, vai ficar no meio do mato. Eu quero ficar aqui no meio do mato. Você vai ficar no meio do mato. Eu quero ficar aqui no meio do
mato, não. Você vai ficar no meio do mato. O mato vai ficar um mato bem fechado, ó. Vai ficar no meio do mato, você vai ganhar de ser interesseira. Interesseira. Sem interesse, vai ficar no meio do mato. Você é muito maldoso. Você é muito interesseira. Você é muito maldoso. E você é muito interesseira. Aqui, ó. Você é um maldoso. Bem no lixão, o que você vai ficar aqui, ó. Ó, desce. Não pode ser. Desce do carro. Maldoso. Desce do meu carro. Se não desce, eu te tiro. Você é muito maldoso. Eu te tiro. Quer descer do meu carro, eu te tiro. No meio do mato vai ficar. Sai do meu carro, vamos. Sai do meu carro, vamos! Sai, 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 sai! Sai do meu carro! Sai do meu carro! Sai. Deixa a pior vencer aqui! Sai do meu carro! Ó, pega ali, ó, no meio do lixo ali pro céu! Sai do meu carro, sai, sai! Eu não vou sair do carro! Você não vai sair do carro? Não! Então beleza, então, vou dar mais uma voltinha! Então sai! Não vou dar mais uma voltinha com você, sai, sai! Sai do meu carro, vai! Vai! Interesseira! Interesseira fica no meio do mato, viu? Interesseira. Ó, pega o seu chapéu aí, ó. Ó, ó. Você é muito interesseira, agora fica aí, essa boba. Se fodeu. Tchau, fica aí, ó. Ó, fica junto com os lobos aí, viu? Fica sabendo que aqui tem muita onça. Dá um. Fica aí sabendo que aqui tem muita onça, viu? Fica a pé. Bye.